Ratinho vai encarar a bola na fogueira. Ratinho, você costuma dizer que tem café no bule, mas você prefere café de máquina ou no coador é mais forte? Eu prefiro café no coador. É prazeroso ter alguém como o Silvio Santos por trás. Silvio Santos não fica por trás, fica ao lado. Mas nos bastidores do SBT, quem sente mais o dedo do Silvio? Você ou o Gugu? Eu acho que o Gugu sente mais. Entre Silvio Santos e Lombardi, quem é o mais ativo? O mais ativo, eu acho que é o Silvio Santos. O mais ativo é o Silvio Santos, com certeza. Apesar de não ser exatamente magro, você faz questão de sempre se meter em saias justas? Eu? Eu não vejo assim. Como me tem saia justa? Ela até larguinha. Mas, à primeira vista, o senhor é um sujeito sério. Mas, no fundo, o senhor é todo gozadão? Eu sou sério, essa impressão é sua. Eu sou um sujeito sério. Houve momentos difíceis em sua carreira. Quando você deu uma virada? A minha carreira tem sido numa linha tênue. Ela não tem dado virada. Tem se mantido. Tem dado umas abaixadas, vamos dizer assim. 10 chocopinhos. Dá pra 20 comer? Pô, essa é foda, hein? Mas eu acho que não dá, não. Eu preciso mais. Ratinho, se eu te convidasse para um bingo, você balançaria meu saco para mexer as bolas? Mexeria as bolas sem balançar o saco. E, finalmente, habilidade. Se o Kaká batesse uma falta para o senhor, Vasmicê bateria outra para ele? Não. Ele casou esses dias. Uma salva de palmas para Ratinho, totalmente excelente, a fogueira!